É bom pra sair de churrasco, bicho. Oxe, eu não morri de tédio. Hoje não, não. Não. O que você fez hoje que não morreu de tédio? Fala pra mim. Eu vi TV, tava no chão. O que mais que você fez? Andei de chip. Que mais? Deu pra ver o estilinho. A neblina, do topo da neblina, muita neblina. Malzinho ficou com frio, muito frio. É sério. Vi as trutas. Truta, truta, truta. Truta de tudo quanto é tamanho. Cada chique. Cada muito chique. Malzinho gosta das casas, que é a casa pra ela. Pai. Foi muito bom, gostei.